Oi, gente! Olá, meninos! Olá, meninas! Tudo bem com vocês? Bom dia! Hoje o céu aqui tá meio acinzentado, mas eu vou arriscar lavar roupa e aproveitar e gravar um vlog do nosso dia para vocês. Estamos o Lucas e eu em casa hoje, temos almoço para fazer, tô lavando roupa já comecei, ó, a bagunça que tá lá. E tem umas coisinhas para serem organizadas. Fica comigo que você vai gostar do vídeo de hoje. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Deixa seu like para ajudar o nosso canal a crescer, né? Ele vem crescendo, gente, devagarzinho, de um em um, vem crescendo, né? Vocês estão de parabéns. Muito obrigado por estar aqui comigo. E bora lá pro vídeo de hoje. E a gente vai colocar a cortina nesta janela aqui, ó. Prontíssimo. Já organizei a sala. A roupa já tá prontinha pra pôr no varal. Daqui a pouquinho eu vou colocar. Já lavei as louças que estavam aqui, só não guardei. Eu vou agora refogar o feijão. Colocar um chuchu pra cozinhar no vapor. E a colocar o frango. Já deixei o frango aqui, ó. Eu vou fazer coxinha da asa na air fryer, tá temperado com vinagre, sal, pimenta, colorau e acho que cominho. Já tá temperado aqui marinando, vou colocar na air fryer pra fritar, né? Air fryer frita. E é isso, gente, vamos lá fazer o feijão.
roupa no varal. O Lucas tá aqui almoçando, porque já deu a hora dele almoçar. Como ele tá indo pra escolinha, lá tem horário pra almoçar, né? Então, final de semana tem que. Hoje é sábado, gente. Final de semana tem que manter o ritmo, né? Para as crianças não sofrerem na segunda. Olha lá. Come, filho. Aqui tá o meu projeto de tripé, gente. A Ring Light tem o suporte para pôr o celular, mas tá quase, quase, quase quebrando. Então, nem trouxe aqui pra fora. Eu apoiei aqui em cima. É. Caiu. Pega não. Pega não, filho. Come arroz também. Isso, come arroz. Arroz, feijão, chuchu, tomate. Já terminei de colocar a roupa no varal, olha lá. Tem dois varais, aquele, esse e ainda ficou um pouquinho ali na cordinha. As cortininhas aqui, ó, lembra que eu passei na água no amaciante? Já Vai secou, papar então agora é sozinho? só instalar. A mamãe Papar sozinho? vai papar sozinho, filho? Então tá bom. Então agora é só instalar os varões na parede e colocar as cortinas para ver como é que vai ficar. Encerrando o vídeo por aqui, lavei roupa, fiz o almoço, dei uma ajeitadinha na sala. Aí meu esposo instalou as cortinas, né? A azulzinha no quarto do Lucas, a branquinha aqui no meu quarto. Essas cortinas eu comprei na Shopee, paguei baratinho, R$ 30. Elas são de voal. A azul parece que é mais bonita do que a branca. Deve ser por conta da cor, né? Mas eu gostei. É, mais pra frente eu vou comprar outro modelo pra poder estar revisando. Arrumei aqui a cama, arrumei o quartinho do Lucas, vou mostrar pra vocês como é que ficou. E espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva se você não é inscrito. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E fica com Deus, gente!